Impressionante. Profissão Repórter. Oferecimento. Tini Beans, coleção Manto Sagrado, inspirada nos grandes ícones do futebol. Colecione. Nossos repórteres contam como está a situação em São Paulo com a greve dos motoristas de ônibus. Uma conversa com o Romero Brito, um dos artistas plásticos que mais vendem no exterior. E os gols da noite aqui no Jornal da Globo. Todo domingo é assim. Tem gente que aproveita para reunir a família. Outros reúnem os amigos. E tem aqueles que aproveitam o domingo para não fazer nada mesmo. É, todo domingo é a mesma coisa. Que tal mudar só uma vez a cada 2 anos? Seja amizário. Acesse tse.jus.br e inscreva-se. O dia 5 de outubro não vai ser um domingo qualquer. Faça diferente. Faça a história da democracia. Quem tem os valores certos sabe que pode mudar e continuar sempre o mesmo. Nova embalagem. A cachaça de sempre. 51. A boa ideia do Brasil. Beba com moderação. De que cor é o suor? De que cor é a lágrima? Qual é a raça da emoção? E qual é a crença da alegria? Quem ama o futebol não tolera discriminação. Vamos fazer da Copa das Copas um símbolo mundial contra o racismo. Governo Federal. Chegou o DVD Carnaval 2014. Reviva os melhores momentos dos desfiles do Grupo Especial do Rio de Janeiro. Acelera, Tijuca, eu vou com você. Nosso lema é vencer. As surpresas que levantaram a Marquês de Sapucaí. Muito legal, bacana. Todos os ângulos do show de criatividade que merece nota 10. Pra você curtir. A beleza da festa popular mais famosa do mundo em imagens exclusivas. DVD do Carnaval 2014 vai desfilar na sua casa. Aqui é o meu lugar, onde plantei meu canteiro, onde lancei a semente do meu sonho brasileiro. Há um encanto diferente em cada canto que passo, em cada encontro que vejo, há um sorriso, há um abraço. Canta, minha gente, aqui mora meu coração, escrevendo sua história na vanguarda dessa nação. Vanguarda, aqui é o seu lugar. Globo Natureza, aves migratórias. Todos os anos, bandos de aves migratórias pousam nas praias do Maranhão. No Brasil, os pássaros aquecem, trocam de plumagem e procuram comida na areia. Os ambientalistas defendem maior controle de construções de moradias nessas praias maranhenses, para que o espetáculo anual da migração das aves não seja interrompido. Chegou a hora, agora somos um só. É nossa escola de super, superação. Vai que dá Brasil! Vai que dá Brasil! Hexacampeão! Eu sei que vou, vou do jeito que eu sei. De gol em gol, com direito a replay. Eu sei que vou, com o coração batendo a mil. É taça na raça, Brasil! Agora, cada vez mais, somos todos um só. Melhor trilha para embalar um gol. Chegou o CD, o som dos craques. E se ficar comigo é porque gosta. O meu CD, o
som dos craques. A melhor seleção de hits.